Λέω, ο δεύτερος γύρος ξεκινάει με ένα εκτός έδρας παιχνίδι. Πώς περιμένεις να εξελιχθεί αυτή η αναμέτρηση? Esperamos esse jogo como todos os outros, um jogo complicado, mas depende só da gente também fazer com que o jogo se torne menos complicado, né? Se nós entrarmos com a vontade, com o desempenho que a gente vem tendo nos últimos jogos, acredito que teremos um bom resultado fora de casa.